Marcos Barros, Panacne, em julgamento. E aí, Cleiton, estreia da banda no campeonato? Não, segunda praça. A primeira praça foi em Aporá, né? E essa segunda praça em Gerdava. O que é que esperamos da apresentação de hoje? É, questão da apresentação de hoje, esperamos fazer uma belíssima apresentação, né? E nosso repertório como música de Abagold e a música Mundo Jazz, com arranjo que a gente mesmo fez na nossa fanfarra. Boa sorte aí, uma boa apresentação para vocês. Muito obrigado, boa tarde para todos. Thank you.
Thank you.
colégio.